Olá, bom dia. Estamos de volta com o repórter NBR e as notícias do governo federal. 13º lugar. Essa foi a colocação inédita do Brasil em Jogos Olímpicos. Conquistamos 7 medalhas de ouro, 6 de prata e 6 de bronze. Terminamos os Jogos Rio 2016 em posição à frente de países como Espanha e Nova Zelândia. Uma família inteira veio ao Rio de Janeiro para viver a experiência de uma Olimpíada em casa. A gente está sentindo muito orgulho do país, da organização, do Rio de Janeiro. É, família, a união da família, a gente percebeu muita família aqui, muita tranquilidade e o Rio de Janeiro está de parabéns. E veio gente de todas as partes do país. Achei que foi um sucesso, foi muito bom, não sou daqui, sou de Vitória. E tô adorando a experiência de estar no Rio. E do mundo também. Esse espanhol gostou do que viu. Eu gostei muito. Eu assisti natação, esgrima, futebol feminino. Foi muito bom. Foram pouco mais de 15 dias em que o mundo viu e ouviu falar do Brasil. Agora um novo ciclo começa. Um legado para o esporte brasileiro, para o país e para a cidade do Rio de Janeiro. É, foi sucesso fora das arenas e dentro delas também. O Brasil terminou a Olimpíada em 13º lugar no quadro de medalhas. Foram 19 no total, 7 de ouro, 6 de prata e 6 de bronze. Em Londres, terminamos em 22º, com 3 de ouro, 5 de prata e 9 de bronze. Para o ministro do Esporte, o resultado reflete o maior incentivo do governo federal aos atletas. Trabalho que vai ser mantido. Nós vamos agora reavaliar modalidade a modalidade, atleta a atleta, avaliar as categorias de base e preparar o próximo ciclo. Mas o fundamental é que nós manteremos o programa e o apoio aos atletas. O ministro disse ainda que nos últimos anos o governo federal investiu 4 bilhões de reais para a infraestrutura dos jogos e obras de mobilidade, além da preparação dos atletas. Puderam assistir nos Jogos Olímpicos, jogos feitos com absoluta eficiência, onde tudo ocorreu dentro do previsto e com muito sucesso. O jornalista americano também foi só elogios. Disse que ficou com medo por causa do vírus Zika, além do risco de terrorismo. Mas se surpreendeu com o Brasil e o povo brasileiro. There's no terrorist problem and there's no nobody speaks about Zika. Vamos falar agora de um pouquinho sobre educação. Começa hoje o prazo de inscrições para as vagas remanescentes do FIES. Vamos saber os detalhes ao vivo com o Ney Pereira. Oi, Ney. Oi, Renata. As inscrições estão abertas pela internet. Os interessados devem ter feito o Enem, o Exame Nacional do Ensino Médio, a partir de 2010. Ter tirado média geral de no mínimo 450 pontos nas provas, não ter zerado na redação e ainda ter renda média familiar bruta de até 3 salários mínimos mensais. Os prazos variam de acordo com as condições dos estudantes. De hoje até o dia 28, por exemplo, é para aqueles que não tenham graduação, que tenham sido pré-selecionados no processo seletivo regular do FIES para o segundo semestre deste ano e que ainda não firmaram o contrato de financiamento. Mais informações nos sites fiesseleção.mec.gov.br ou pelo telefone 0800-616161. Renata? Obrigada, Ney, pelas suas informações. Nos primeiros 100 dias de governo, o presidente em exercício, Michel Temer, adotou medidas essenciais para reequilibrar as contas públicas. Vamos ao Palácio do Planalto falar com o João Pedro Neto, que traz os detalhes para a gente. Oi, João Pedro. Oi, Renata, exatamente. Nesses primeiros 100 dias à frente do governo, o presidente em exercício, Michel Temer, adotou medidas para recolocar o país na rota do crescimento e retomar a geração de empregos, como a reorganização da máquina administrativa e a proposta de criação de um teto para o crescimento dos gastos públicos com base na inflação do ano anterior. Nesse período, o risco Brasil caiu pela metade. Os indicadores de confiança do setor privado e entre os consumidores aumentaram e houve uma valorização do real em relação ao dólar de mais de 21% na Bolsa de Valores de São Paulo. O governo também propôs medidas aí para fortalecer os programas sociais, aumentar a fiscalização, também reforçou o trabalho de integração com o Congresso Nacional, anunciou a retomada de obras, tomou outras medidas na área de educação, também nas relações exteriores e garantiu um apoio total à realização dos Jogos Olímpicos Rio 2016. Vamos ver os detalhes sobre esses 100 primeiros dias do governo no vídeo produzido
produzido pelo Portal do Palácio do Planalto. Já pudemos apresentar ao país uma agenda positiva de reconstrução nacional. Reduzimos a estrutura da administração pública de modo a torná-la mais ágil e eficiente. Obtivemos no Congresso a aprovação da nova meta fiscal e estamos caminhando também ao Congresso projeto que limita despesas, estabelecendo um teto para os gastos públicos. Alardeava-se também que nós iríamos prejudicar os direitos sociais e está aqui Osmar Terra anunciando uma revalorização do Bolsa Família. Depois de um longo inverno, parece que a luz se acendeu no horizonte, não é? Nós ficamos por aqui, podemos voltar a qualquer momento com outras informações ou às 11 da manhã na próxima edição do Repórter NBR. Acompanhe também as novidades em nossas redes sociais. Continue com a gente aqui na NBR e a TV do Governo Federal.